Antes de mais nada, pare de tomar chá. Eu tomei foi um chá de cadeira lá em Doutor Hélio, rapaz. Por causa da Virgininha. Que tem a Virgininha, meu filho? Oh, a Virgininha. Meu filho, fica lá um bocadinho, tu. O senhor não tá vendo aqui? O meu querido Valtinho. Ai, meu filho, misericórdia. Olha, tanto que se recebe. É melhor eu ir mesmo. Porque o senhor não sabe da penitência. Pois é, padre. O doutor Hélio falou que a Virgininha pegou uma doença sexualmente transmissível nos lábios. Ó. Eu pensei que ela tivesse colocado silicone. Não, ela tá com os lábios tudo inchados. Parece duas bandas de tomate. Não, o que que você tem a ver com isso? Das duas, uma. Ou ela tá me traindo, ou ela vai descobrir que eu traí ela. Cachorro. O senhor tá traindo a dona Virgininha? Não, não é cachorro não, pai. É as cabras. Quer dizer, o leite de cabra que eu ando trocando com a Fatinha, a dona Fafá. O senhor tá traindo a Virgininha, aquela coisa ruim da macumbeira? Não, macumbeira não, né? Ela é mística, né? Você sabe como é que é, né? Eu tive lá, levei uns pintinhos pra ela, né? Carne é fraca, né, padre, né? Aí, conversa vai, conversa vem, acabou gerando esse padre de chifre, né? O senhor, com essa história de bicharada promíscua, vai arder nos infernos. Ô, oh, padre, diga isso não. Valtinho, vem cá. Ai, meu filho, tá uma delícia. O que que ele falou? Ele tá trocando leite de cabra com a vaca da Fafá, que ainda por cima pegou nos pintinhos dele. Ai. E no final foi a coitada da Virgininha que pagou o pato. Deixa eu ir lá. Meu filho, eu sou como você. Gosto de galinha, de pintinho, de cabra. Mas essa história de comer aquela coisa ruim da macumbeira não tem nada a ver. Ô, pai, eu prometo que eu nunca mais vou comer aquela coisa ruim. Passe, por favor, uma penitência pra mim. Tá bom, meu filho. Então reze um Ave Maria, um Salve Rainha, um Pai Nosso. E venha domingo na missa. Tá certo, pai. Eu venho, viu? Ó, rapaz, cheirinho bom é esse, hein, pai? É torta de franguinho. Meu filho quer um pedacinho? Você que o sim, viu, padre? Um pedacinho.